прям, давай! Живи, живи! Отойди! Кас, отойди, я зарежу лоха. Я зарежу. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Cachorro 1337, pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte, rapaziada, o vídeo de hoje é um pouco diferente, porém muito legal. Vocês conhecem o Simple? Pra quem não sabe, o Simple é um dos melhores jogadores de CSGO do mundo. Na verdade, o ano passado ele foi considerado o melhor jogador de CSGO do mundo. Ele é monstro. Pra você ter ideia, é difícil você já, por exemplo, fazer 40 kills jogando contra a galera do seu nível. Agora, o Simple é aquele cara que consegue fazer 30, 40 kills em praticamente todas as partidas, jogando contra os melhores jogadores do mundo. É bizarro, mano, é bizarro. Ele é, mano, fora de série, joga muito, muito, muito. E hoje vocês irão assistir aos melhores momentos de uma partida do Simple no MM, jogando com seu irmão Ouro. Cara, eu não sei, mano. Se o maluco faz 30, 40 kills jogando contra os melhores do mundo, imagina contra Ouro. Enfim, como eu já disse, essa partida é um pouco antiga, porém eu acho legal trazer para vocês esse tipo de conteúdo. Quem não quer ver o Simple jogando contra Ouro? Eu não sei, mano, eu quero. Enfim, se você gosta desse tipo de conteúdo, eu peço por favor que você já deixe o like, assim eu posso trazer outros vídeos desse tipo. E também eu peço por favor, caso você seja novo, se inscreva no canal. Mano, eu quero muito, muito, muito chegar aos 500 mil inscritos. Falta um pouquinho ainda, mas nem tanto, até que estamos perto. Então peço por favor, se inscreva no canal, mano, é muito importante pra mim, deixa o like no vídeo. E aqui no canal Cachorro 1337 eu posto vídeo todos os dias, normalmente às 19 horas. Esse vídeo aqui está saindo às 13, porém ainda hoje teremos um segundo vídeo às 19, um vídeo muito legal inclusive. Então convido todos vocês a estarem aqui no canal novamente às 19 horas para acompanhar o segundo vídeo do dia. Aqui é só vídeo top, tudo CSGO. Mano, é isso aí, tamo junto. Sem mais enrolação, já tô falando muito, fiquem aí com o Simple amassando os newbie no MM. Você se considera um especialista em esportes? Aposte agora em bets.net. Partidas profissionais com times do mundo todo. Retire os seus ganhos instantaneamente com um suporte 24 horas por dia. É muito fácil ganhar dinheiro. Aposte agora em bets.net. Link tá na descrição. Парни, что вы делаете? Живи, живи! Отойди! Кас, отойди, я зарежу лоха! Я зарежу! Бей бомбу, беги пода в мейн. Шо? Он на погрузчике. Тихо.
Já tinha outra bomba daqui. Двое винтов. Там два лоу. Думал, пиздец, что с тобой будет играть, оказывается, не на пизде. Скажите, где настройки? Если нажимаю изображение, вентиль, вентиль, вентиль. Полосочки. Эй, идите на Б! Класс, бро. А сколько? Ну, немного было. Ты можешь закинуть нас в нормальный канал? Тихо. И меня тоже. Тихо, блядь, вы что, дебилы? Я он рашит все время, я просто не понимаю. Кто? Ну вот этот BXK. Скинь в Steam. Смотри, что они делают. Какой пароль? Ах, вентиль гнит. Кас, ты можешь отойти направо? Идем тебя убивать. Один погрузчик. Убил, один мейн. Мейн убью, если он вылезет. Да что за баги, блядь? Мэн гнидан, да? Нужна помощь. Под вентилем, тип. Буст 6, 39 хп и под вентилем. Что? Plant Last, пожалуйста, блядь. Найс, Лёха, найс! Что ты ел утром? Еще один под вентилем. Под винтами, и Б! Что? Что?! Помогите, парни! Дэм, давай! Под вентилем красный, по идее. Нет, два там. Дефолт. Убейте дефолт. Идем на второй. Да, за дальним. Ой, да, парни, спасибо.
E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Mano, obviamente que ele não jogou tão sério. Ele tava jogando meio foda-se, porque nem muda nada na vida dele aquela partida. Mesmo assim, ele arrebentou. Mano, é o que eu falei. O Simple é um dos melhores jogadores do mundo. Se não o melhor atualmente, óbvio. Só que ele tava meio que trolando. Aquilo não valia nada. Ele tava literalmente... foda-se pra partida. De qualquer forma, foi legal, mano. Foi legal. A ideia desse vídeo era passar essa visão pra vocês. Um pro player jogando MM contra a galera de patente baixa. Enfim, mais uma vez eu peço que, por favor, você deixe o like no vídeo. É muito importante o like. Peço também para que, caso você seja novo, se inscreva no canal e ative o sininho. Assim o YouTube sempre notifica você quando eu posto um vídeo novo. Então se inscreve e ative o sininho. Porque, mano, quero muito chegar aos 500 mil inscritos. E eu preciso demais da colaboração de cada um, demorou? E é isso aí, rapaziada. Aqui no canal Cachorro 1337. Vídeo novo todos os dias. Às 19 horas. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, se inscreva, ative o sininho, passe aqui todos os dias nesse horário para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, obrigado para quem chegou até aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!